A delação premiada tem sido mal utilizada na Operação Lava Jato. A grande desculpa para essa malfeitoria jurídico-democrática que tem sido a delação premiada, que tem sido a Operação Lava Jato, a grande desculpa tem sido a eficiência. Sem a delação não se obteriam provas. Não é verdade. No Mensalão, evidentemente, não houve delação premiada e houve um processo íntegro, um processo justo, um processo democrático, cujo resultado foi a condenação criminal de todos os envolvidos e condenação a penas altíssimas. O povo não está muito preocupado na justiça, ele está preocupado com a punição, sem perceber ele, povo, que ele é a própria vítima. Assim, o que se busca no processo penal é a miséria do cidadão. Explico. Uma socialização da miséria. Ou seja, todos têm que ir para a cadeia num processo miserável e nada de atender a pedido de advogados só porque tem dinheiro e aí podem ser bem defendidos. Não, vamos socializar a miséria no processo e a ausência de direitos. Você abate Marcelo Odebrecht, você abate o Pessoa, você abate gente de grande status sociopolítico, econômico, a pretexto de fazer justiça. Mas na base da pirâmide, aqueles que tinham esperança no STJ ou no Supremo Tribunal Federal, podem perdê-la por completo. Porque a pretexto de fazer uma injustiça para estes, para parecer justo, eles vão cometer injustiça certamente com os demais que estão na base da pirâmide.